Olá, pessoal, tudo bem com vocês? Olha, eu aqui novamente, a professora Elisângela Gadelha, mais uma aula bem legal, bem fofinha, porque chegou dezembro, gente, o Natal tá chegando, olha só, eu já vim a caráter, né? E olha quem eu trouxe, a Lilinha. Tudo bem, Lilinha? Você tá vendo que você veio para mais uma aula do nosso dezembro? Ai, que legal, fiquei muito feliz por isso, sabia, gente? Tava com saudade já. Queria ouvir história de Natal. Pois é, a gente vai ouvir história sobre Natal. Ai, que bom. Vamos lá, vamos. Mas primeiro a gente vai saber qual o tema da nossa aula de hoje, tá, Lilinha? Ah, tudo bem, tudo bem. Desculpa aí, viu, gente? Vamos ver. Qual o nosso tema de hoje? O tema da nossa aula de hoje é contando os desejos e fazendo boneco de neve. Desejos? Que legal. Já é época de fazer desejo? Isso, Lilinha, é época de fazer desejo. Então, nosso objetivo é explorar os espaços do cotidiano com atitude de curiosidade, desenvolvendo o sentimento de pertencimento e também expressar-se livremente por meio de desenho, pintura, colagem. Ah, muito legal! Gosto muito de pintura e colagem. Isso mesmo, Lili. Então, vamos lá. Qual será a história que a gente vai contar hoje, né? Porque para começar a nossa aula, a gente precisa de uma história, né, Lilinha? Isso mesmo, vamos lá. Vamos cantar música pro baú liberar história, gente. Vamos lá. Vamos. Aqui no meu baú tem sempre uma história. Quem quiser ouvir, agora vem aqui. Vamos bater pé. Vamos bater mão. Quem quiser ouvir, é só prestar atenção. Então, que história será, Lilinha? Ai, não sei, baú, libera a história aí, baú. Ué, não tô vendo nada, só tô vendo uma varinha de condão com estrela na ponta. Isso mesmo, porque a varinha de condão faz o que, gente? Realiza desejos. Ah, é verdade, olha, vou fazer um desejo. Calma, Lilinha, vamos primeiro ouvir a história de hoje, tá bom? Qual é a história? A história é os 10 desejos de Natal. Ah, mas eu só quero fazer um, não quero fazer 10, não. Calma, Lilinha, vamos ouvir a história, tá bom? Ah, tudo bem, deixa eu sentar aqui, tá? Deixa a Lilinha sentar aqui, que hoje ela tá meio eufórica, né, gente? Então vamos lá. A história de hoje tem tudo a ver com varinha de condão, porque ela fala sobre desejos. Então, os 10 desejos de Natal. Vocês conhecem essa história? Ah, se ainda não, então vai conhecer agora. Vamos lá. Uma estrela brilhou e passou iluminando o céu. Olha, ratinho, faz o seu desejo. Ai, o ratinho desejou com toda a força que nevasse toda noite, para que ele e seus amigos pudessem brincar o tempo inteiro com neve. E adivinha, aconteceu, começou a nevar. E olha a segunda estrela passando no céu. Já temos duas. Então agora vai, coelhinho, faz o seu pedido. E o coelhinho pediu um grande cachecol. Um cachecol imenso que coubesse ele e todos os seus amigos. E adivinha o presente que o coelhinho ganhou? Um cachecol enorme que coube ele e todos os seus amigos. Olha lá, mais uma estrela no céu. Agora nós temos três. Uma, duas, três. E agora é você, esquilo. Então pensa bastante, esquilo. O que é que você gostaria de ganhar? Ah, o esquilo pensou e desejou que toda a sua família chegasse no Natal para passar o Natal com ele. Mas que não chegasse só no Natal, chegasse agora. E adivinha quem bateu na porta? A família do esquilo. E assim ele passou a noite com sua família. Mais uma estrela voando no céu. Agora temos quatro. Uma, duas, três, quatro estrelas. Agora é a vez do ouriço. Vai, ouriço, faz o seu pedido. E o ouriço pediu uma árvore de Natal sem fim, tão grande que coubesse os presentes de todo mundo. E ele fechou os olhos e desejou com tanta vontade que, quando ele olhou, avistou aquela árvore imensa que ele não conseguia ver o fim dela.
Ai, essas estrelas, hein? Todos olharam para o céu e viram mais uma estrela voando, iluminando todo o céu. Agora nós temos 5 estrelas. 1, 2, 3, 4, 5. E agora é a vez do ursinho. Vai, ursinho, faz o seu pedido. O ursinho fechou os olhos e desejou ganhar muitos presentes, muitos presentes, muitos presentes para que ele pudesse dividir com todo mundo. E adivinha só o que tinha na sala do ursinho? Uma caixa enorme com um presente maravilhoso para ele. Ai, que legal, né, gente? Então, mais uma estrela voou no céu. Agora são 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. E agora é a vez da coelhinha, gente. E a coelhinha desejou uma bola de neve enorme. Tão grande, tão grande, tão grande, que todos os amigos pudessem subir em cima e rolar por aí. Ah, e adivinha só o que eles avistaram de longe? Uma bola de neve vindo bem rápido. Todos subiram em cima e começaram a brincar. E agora, mais uma estrela voando no céu. E olha só, era a vez da ratinha. Deseja, ratinha, nós temos agora 8 estrelas no céu. E a ratinha fechou os olhos e desejou uma torta bem docinha e quentinha, deliciosa, para que ela pudesse dividir com todos que estivessem próximo. E adivinha o que apareceu na casa da ratinha? Uma torta deliciosa de frutas vermelhas. E todos se deliciaram com aquela torta. E agora, quando olharam para o céu, haviam 9 estrelas voando, iluminando o céu. Agora era a vez do texugo. E o que será que ele pediu? Ah, ele pediu que o Natal fosse agora. E quando eles fecharam os olhos, era Natal. E o Papai Noel estava prestes a chegar. Ai, mas eles estavam tão felizes, quando olharam para o céu, viram 10 estrelas. E adivinha só, de quem será o último pedido? É seu. E aí, o que você vai desejar? Então agora você fecha os olhos e faz o seu desejo, porque as 10 estrelas vão realizar o seu desejo mais íntimo. Vamos respirar fundo e pedir. E aí, você desejou? Porque o meu desejo é que você seja muito feliz e tenha um Natal maravilhoso. E essa foi a história, os 10 desejos de Natal. Vocês gostaram? Espero que vocês tenham desejado uma coisa bem legal, hein? Bem legal mesmo. Mas, como a gente está falando de estrela, como a gente está falando de Natal, a gente também está falando dos meses do ano, que a gente está onde? Em dezembro, gente. Lembra que a gente falou na outra aula que nós estamos no último mês do ano? Então vamos lá. Já passou janeiro, fevereiro, março, abril, maio, junho, julho, agosto, setembro, outubro, que é o mês das crianças, também já passou novembro, e agora nós estamos em dezembro, no último mês do ano, o mês do Natal, o mês de confraternizar, o mês de reunir a família. E como a gente falou de estrelas, agora a gente vai começar a contar as estrelas que realizaram os desejos. Vamos lá. Aqui nós temos quantas estrelas? Olha, nós temos uma estrela. Nós temos também 2 estrelinhas amarelas, nós temos 3 estrelas, 4 e 5. Então agora a gente vai contar. Vamos contar com os nossos dedinhos mesmo, tá bom? Fecha a mão. Então vamos lá. 1, 2, 3, 4, 5. 5 estrelas nós temos. E agora, como eram 10 desejos, a gente vai continuar contando. Então,
Nós tínhamos 5 estrelas, agora nós temos 6, 7, 8, 9, 10. Então, vocês contaram todas as estrelinhas? Presta bastante atenção aqui na tela e dá para você contar de uma por uma aí. Então, a gente usando nossos dedinhos, a gente consegue descobrir quantas estrelinhas tinham lá na história e quantas estrelinhas realizaram os desejos, né, gente? Então, vamos continuar com a nossa aula. A gente falou das estrelas e também falamos dos números. E agora a gente vai conhecer esses numerais. Eles agora estão bem decoradozinhos e é bem bonitinhos. Eu espero que vocês gostem deles, mas a gente vai conhecer a escrita também deles. Vamos lá. Esse aqui é o número 1. Quem conhece o número 1? Ele está com cachecol. Esse aqui é o número 2. Ele está preparado, olha, com óculos e um cachecol bem bonito também. Esse é o número 3. Olha que estiloso esse número 3. Tem um chapéuzinho e um laço no pescoço. Ai, olha só a número 4 com chapéu, toda fofinha e mimosa e um laço bem lindo. O número 5, olha só como o número 5 tá. E eles estão todos muito felizes, hein? Já estão prontos para o Natal, né? E também temos o número 6. Olha, ele tá com gorrinho e também com cachecol. Todos eles estão com muito frio. O número 7, olha o chapeuzinho. Que incrível esse chapéu do número 7. O número 8, ele também tá com muito frio, né, gente? Número 9, olha, o número 9 está estiloso, apenas com um chapéu, com uma boinazinha, toda fofinho. E também nós temos o número 10, que é a junção do número 1 com o 0, número 10. O número 1 está com cachecol e o número 0 está com chapéu de cowboy. Então, esses são os numerais que a gente aprende a escrever e essa é a quantidade que tinha de estrelas lá na nossa história. Quem ainda não ouviu a história ou quem adiantou a aula, então volta lá e escuta a história de novo para vocês saberem quantas estrelinhas tinham e quantos desejos foram. E agora, qual foi o seu desejo de Natal? Não conta, não conta, porque quando a gente conta, às vezes não acontece. Mas o meu desejo para vocês é que vocês sejam muito felizes, que as crianças do mundo inteiro sejam muito felizes. Então pensa aí direitinho, qual o seu desejo de Natal? O que você gostaria muito de ganhar? Tem que ser coisa boa, tá? Não pode ser coisa que faça mal a ninguém, tá bom? E agora, nós vamos falar de um símbolo, um dos símbolos do Natal, né? A gente já falou na aula anterior sobre o pinheiro de Natal. E agora a gente vai falar sobre, quem conhece esse personagem aí? Quem conhece, eu acho que vocês conhecem, é o Olaf, né? Da Frozen. Ele é um boneco de neve. E a gente vai falar sobre isso, sobre os bonecos de neve. A tradição do boneco de neve. Vocês conhecem essa tradição? Então vamos conhecer agora. A construção do boneco de neve é uma prática muito famosa nos países do hemisfério norte, em que o Natal é durante um inverno rigoroso. Para montar o boneco, o processo é simples. Duas grandes bolas de neve, grandes mesmo, hein? Para fazer o corpo e a cabeça. E bolas, cenouras, cachecóis e outros adereços para decorá-lo. Com olhos, nariz, boca. Mesmo sendo uma tradição dos países frios, o boneco de neve virou uma peça decorativa até em países tropicais como o Brasil. Países que tem muito sol, né? Aqui a gente passa um calorzinho, né, gente? Como aqui no Brasil, a gente também decora as coisas com o boneco de neve, porque virou uma tradição e a gente ama também, né? Muito lindo o boneco de neve. O mesmo acontece com as botas de feltro e também utilizadas nos países mais frios. Não sei se vocês já viram, mas também tem umas botinhas feitas de tecido que pendura na lareira daqueles países que são mais frios. E aqui ela se tornou decoração. Olha só os bonecos de neve que eu trouxe para vocês verem. Esse daqui do lado, olha, ele é de neve de verdade, esse que tem as luvinhas aqui, ó. E o outro é só um desenho, tá bom? Para que vocês vejam como é no desenho e como é na vida real. As pessoas utilizam chapéu, botam gravetos e colocam as luvas, também colocam o cachecol. Olha só como esse boneco fica, né? Ficou duas bolas de neve enorme, né? Uma bola bem grande, uma bola menorzinha. E o nariz,
é uma cenoura. E agora, a ideia é que a gente faça um boneco de neve, tá? Então, vocês vão fazer um boneco de neve aqui comigo. E eu trouxe algumas dicas aqui, ó, tá na imagem. Dicas para vocês verem como que é para fazer boneco de neve. A gente pode utilizar aquele rolo de papel higiênico que iria ser jogado fora, né? A gente pode utilizar ele, pintar de branco, né? Pintar ele todo de branco e fazer o desenho do narizinho, usar um tecido para fazer o cachecol, né? Ou também utilizar formas geométricas, círculos. Eu utilizei 3 círculos aqui, ó. 3 círculos para vocês verem que a gente pode fazer a carinha, pode colocar também o desenhozinho do cachecol aqui no meio, né? A gente pode fazer. Daqui a pouco eu faço aqui com vocês. Ou também a gente pode utilizar uma bola, uma bexiga. Vou mostrar aqui para vocês como que a gente pode fazer com a bexiga. Eu testei em casa e eu achei bem legal. Então, meu filho aprovou, então vocês vão gostar também. Bora lá, deixa eu encher ela. Não é pra encher muito, tá? Não pode encher muito a bola, porque ela tem que ficar com movimento, tá? A gente tem que conseguir moldar ela. Então, amarrei. E aqui, ó, no meio, sem estourar, a gente vai fazer a cabeça, ó. Vai diminuir aqui. Ó, a gente vai fazer só. Vê. Aqui a gente já pode fazer nosso boneco de neve, né? Tá vendo, ó? Duas bolinhas. E aqui eu trouxe uma fita, ó. Uma fita vermelha pra fazer o cachecol. Olha só. Mas aqui ela tem que ficar presinha, tá, gente? Então, como é que a gente vai se fazer pra ficar presa? Vamos colocar o cachecol. Coloquei aqui, ó, cachecol. A gente corta, tá? Vocês podem utilizar fita, outra fita, tá? Um cordão vermelho. Então, aqui, ó, cachecolzinho. Boneco de neve. Cortar mais. Cuidado pra bola não estourar. Olha só, já temos a parte de cima, a parte de baixo do boneco de neve, né? Agora a gente tem que fazer os desenhos. Então a gente vai utilizar as canetinhas que a gente... Deixa eu fazer os olhinhos dele. Aqui só não vai dar pra fazer o chapéu, mas você pode fazer o chapéu com papel em casa também, tá? Ou até com outra bola de... Então vamos ver, vamos fazer os olhinhos do boneco de neve. O nariz não vai ser laranja, porque eu não tenho laranja aqui, mas a gente vai fingir, né? Aqui a boquinha. E aqui, aqui embaixo, a gente vai fazer as bolinhas como se fossem os botões do casaco, né? Colocar 3 botões pro casaco. E olha só o nosso boneco de neve, já ficou bonito. Eu gostei. O chapéu a gente pode inventar alguma coisa, né? A gente pode ver o que é que a gente coloca aqui. Até o próprio papel vermelho, né? Assim, a gente pode colocar outra fitinha. Então, olha só o boneco de neve. Esse aqui é o meu. E aí, vocês gostaram? Pede ajuda ao papai e à mamãe pra fazer pra vocês também. Vocês gostaram? Tem outras dicas, né? Olha aqui, ó. Boneco de neve de papel, boneco de neve de bolinha. De rolinho de papel higiênico. E é isso daí. E aqui, essa daqui, né? Que eu não coloquei a imagem, mas... Eu trouxe pra fazer junto com vocês. E vocês viram que é simples nosso boneco de neve, né? Aqui a única coisa que tá faltando nele é só o chapéu. Eu achei lindo. Eu fiquei apaixonada por esse boneco de neve. Depois eu vou tirar foto também. Olha só. E aí? Será que a Lilinha gostou? Eu acho que ela gostou desse boneco de neve, hein? E aí, Lilinha? A gente tem que arrumar um chapéu pra esse boneco de neve, né? Ai, ele ficou tão fofinho. Quero ele pra mim. Claro, Lilinha, vai ficar pra você. Só que a gente tem que arrumar um chapéu. Ah, o chapéu é mais fácil, a gente arruma depois, né? É, a gente vai ver se com outra bexiga dá pra fazer o chapéu, né? Isso mesmo, vamos lá então. Tchau, pessoal, por hoje é só. Vou brincar com meu boneco de neve. Faz aí um pra você também. Ficou tão fofinho ele. Então tchau, pessoal, por hoje é só. Espero que vocês façam o boneco de neve aí com a professora, com a
com a sua mãe, com seus responsáveis, tá bom? Façam aí os bonecos de neve, brinquem bastante, tá certo? Um beijão, até a próxima aula aí. Tchau, agora eu vou pensar em alguma coisa para colocar no chapéu. Tchau, pessoal! Tchau, gente! Tchau!